Oi, gente! Hoje eu vou estar sintonizado com uma atriz, apresentadora e agora produtora, Maitê Piragibe. Ah. Muito obrigado, Maitê, primeiramente por ter aceito o nosso convite. Grande prazer falar com você. Eu que agradeço. Tá? Então hoje a gente vai relembrar muitos momentos aí legais da sua carreira, marcantes, e falar sobre os novos projetos, tá? Perfeito. Já quero começar com esse, como produtora. Ano passado você lançou um filme lindo, com um elenco maravilhoso, com narração da Glória Pires, não foi? Inclusive, já foi agora pro Festival de Vassouras, né? Isso. Como foi? Como tá esse novo desafio na sua vida? Como foi? Olha, esse era um sonho antigo. Primeiro, eu quero agradecer, poder falar sobre os nossos feitos, compartilhar arte, cultura. Sim. É muito inspiracional pra gente, que revisita, e também as pessoas conhecerem um pouquinho mais do meu trabalho. Esse era um argumento que eu tinha, um sonho antigo. Eu fiquei muitos anos contratada com esse privilégio de ter contratos longos na televisão. Então, eu fiquei 5 anos na Rede Globo, depois eu fiquei 12 anos na Record, isso, onde amadureci muito como atriz. Cheguei lá, menina, me transformei, né? Mãe, mulher, e trabalhando, emendando muito trabalho. A televisão, ela é maravilhosa, né? Eu amo fazer televisão, mas ela é uma máquina industrial, né? Sim. Você tem que estar disponível de domingo a domingo, há uma intensidade naquele trabalho, e o processo criativo, ele é no fazendo, ele é na intensidade da entrega, mesmo, exatamente. Isso. Eu vim de uma formação que eu estudei artes cênicas, tive que parar porque o mercado né, me recrutou. Aí, entre safras, fui fazer faculdade de cinema, o mercado me tragou. Então, eu tive o privilégio de ter tido excelentes oportunidades, personagens muito grandes, muito nova, sim, com né, muita dedicação. E eu tinha esse anseio, que eu acho que é essa questão interna de não ter finalizado a faculdade, de ter um desejo de me aprofundar no processo artístico, no processo criativo. Então, eu acho que eu tinha quase um débito com a classe e um resgate da minha paixão como atriz, que veio de menina, para juntar esses atores nesse documentário que se chama Mise-en-Scène Artesania do Artista. Era só uma ideia, um argumento, e eu queria já me reposicionar como produtora, queria me reinventar, porque na nossa arte, quem é ator, ainda mais nesse momento que a gente está passando, eu vi que eu previ esse momento, né? Adora desafios, né? Porque o ator tem que se reinventar, então foi maravilhoso. Antes da pandemia, eu já saí da minha zona de conforto, foi isso que me manteve firme e forte na minha missão, no meu propósito. Então, esse projeto aconteceu quando eu ganhei Dance em Brasil, quando eu saí da Record, foi o fechamento desse contrato. Eu falei, então tá, então eu preciso investigar, juntar os maiores atores e atrizes desse país, que eu mais admiro, e falar sobre o processo criativo. Então, eu recrutei a Manu Fontes, que na época era assistente de direção, e seria o primeiro projeto autoral, só que ela foi até promovida antes, nossa, né, nesse processo. Que legal. Que comprou essa ideia comigo, entrou como sociedade, e ela trouxe o Leandro Pagliaro, que é nosso diretor de fotografia, maravilhoso, diretor de fotografia incrível, que veio também junto. Então, a gente fez uma parceria e a gente meio que se multiplicou nas funções. Então, eu fui assistente de direção, fui diretora de arte, fui assistente de tudo ali para fazer isso, aquilo acontecer, e entrando como produção executiva, né, lançando a minha produtora. Então, Piragibe Produção de Arte é o primeiro projeto autoral, né, assim, catalogado na Ancine, tudo, né, regulamentado certinho, aprendendo na raça esse processo burocrático. Mas quem começou, gente, com 4 anos de idade, tem a prática, dá para fazer de tudo um pouco mesmo. Tem, que é muita paixão. E ali, eu acho que era quase, porque eu queria deixar a minha atriz um pouco de férias, né, a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Eu fiquei muito emendando, muito menina, e eu queria resgatar um pouco a minha identidade autoral, o que abastece meus olhos, quem sou eu nessa formação, o que eu poderia proporcionar para o mundo, ou seja, resgatar um lugar primordial, ainda mais em pandemia, virou um grande manifesto, sobre a importância do processo artístico, criativo dos atores e atrizes do nosso país. Isso. Então a gente juntou Marco Nanini, Antônio Fagundes, Cássia Kiss,
Zezé Mota, Camila Pitanga, Gabriel Leone, que tá despontando, né? O filho muito. Do Fagundes, o Bruno Fagundes, sim. A Glória Pires, eu, a Dira Paz, o Gustavo Miranda. Enfim, idades diferentes, trajetórias diferentes, ferramentas diferentes. Sim. E falando sobre essa paixão que, no final das contas, a gente se entrelaça no processo. É único individual, mas essa paixão, essa disponibilidade e essas ferramentas, elas são um pouco parecidas, mas diferentes, é individualizado. Uhum. Então, é um resgate sobre esse respeito do processo autoral e, ao mesmo tempo, entender que é tudo junto, esse organismo está vivo e a gente precisa sim. um do outro. Com certeza. Então, esses atores vieram de uma forma muito generosa, a gente entrou na casa deles, no lugar mais íntimo deles, para falar sobre um processo artístico que é pouco falado. A gente sim. fala muito sobre divulgação de projetos, né? Tem isso. a coletiva de imprensa, tem um projeto específico a isso ser lançado, mesmo. Mas qual é a ferramenta de Cássia Kiss, de, né? Marco verdade. Nanini, no processo que ele ganha aquele personagem, que ele tem que traduzir. Que é um né? processo para muito mundo. Íntimo e particular de muito. Cada ator, né? Porque é. Cada ator tem a sua preparação ali. Por mais que você tenha um preparador de elenco, uhum. você também tem o seu modo, você também tem as suas coisas que te aproximam mais daquele personagem. Uhum. E é muito curioso e é muito legal a gente poder entender um pouco, até para os próprios atores também, informação, total. Né? Total, eu acho que daí me vem uma pulsação muito grande, por isso que eu saí do Rio de Janeiro e vim para São Paulo. Eu estou desenvolvendo um processo agora, que é um projetinho uhum. bem embrionário, que é dar essa formação, essa mentoria para esses sim. atores. Eu acho que esse documentário veio com uma pulsação como produtora, que eu não sabia exatamente. Que tinha uhum. essa possibilidade, e veio essa paixão de botar a mão na massa e fazer isso acontecer. E agora que a gente está retomando a nossa economia criativa, que eu acredito que foi um dos setores que mais se prejudicaram, porque a gente teve uma pausa mesmo, que a gente precisa de gente, a gente precisa de plateias, uhum. e isso foi inviabilizado completamente, mais do que 2 anos. O ator e a atriz, com a chegada do streaming, com a reestruturação sim. da televisão, né, com essa questão dos isso. contratos que estão só pontuais, é e as formações que estão múltiplas, inclusive na questão do criativo do digital, esse ator ele precisa muito ser acolhido, resgatar a sua fonte uhum. primária, o porquê selecionou as artes dramáticas como processo de condução. Né? Entrevistando muitos atores, eles falam né, que gostaram muito desse novo momento, geralmente do contratos por obra, uhum. porque eles conseguem ter mais liberdade de realmente fazer aquilo que gostam, um projeto ali mais pessoal, mais íntimo. Então, eu acho que essa reestruturação hoje do mercado também foi muito favorável, né? Sim, sim. E a gente tem que profissionalizar. Eu sim. acho que isso traz uma liberdade maior, mas uma liberdade sem organização fica um pouco caótica e sem mesmo. Estruturação, né? Exatamente. Então, muitos atores tiveram esse privilégio como eu, como outros, com mais privilégios ainda, e volta para o mercado quando abre-se as porteiras, é uma uhum. democracia, mas também é isso, é muita gente boa e pouca oportunidade de trabalho. Sim, sim. Ou agora, retomando a oportunidade de trabalho, uhum. onde os streamings estão revisitando seus lugares de investimento né, nessa pulsação nacional, e autoral uhum. De projetos no Brasil e como isso vai ser regulamentado, como isso vai ser fomentado, onde as oportunidades estão para a gente né, conseguir se colocar aonde a gente quer estar também. Isso é um trabalho de profissionalização e de organização, uhum. porque é um pouco caótico essa verdade, estrutura. É mesmo. E a gente sim, precisa sim. trazer um certo discernimento e organização para o criativo, o ator, que é tão sensível, se sentir pronto o suficiente com as oportunidades ali uhum. ao redor para serem encaixadas e a gente conseguir traduzir as melhores obras é e as melhores equipes. Né? Você é uma atriz que gosta de fazer muitos papéis assim ao mesmo tempo ou não? Você prefere se dedicar mais a um projeto, esperar para um próximo? Olha, eu tenho um bichinho interno, assim, uma sede de vida. Uhum. Dificilmente eu vou conseguir ficar só numa função. Mesmo trabalhando na televisão lá atrás, eu lembro que na época começou a despontar os blogs, eu estava uhum. grávida e estava voltando já a trabalhar. Eu já queria trazer essa questão da curadoria, da cultura mesmo, né? De pegar um pouquinho do que eu me abastecia, me inspirava, me alimentava, o que eu assistia, o que eu via, o que eu gostaria de vestir, uhum. Os movimentos culturais antigos, novos, né? Meio vanguardista nesse sentido, e traduzir. Lá atrás eu fiz um blog, que eu tinha uma equipe sim. fazendo televisão, era meio olha. Insano. As pessoas falam, gente, como é que você dá conta? Mas é isso, eu acho que quando a gente tem paixão uhum. e a gente
fica nessa disposição de doação, as coisas elas vão fluindo e dá pra gente fazer um pouquinho isso, cada coisa. Com certeza. Porque também é isso, quando a gente tá nas entre safras, a gente nunca vai estar numa zona desconfortável, porque a gente vai estar sempre criando. O estudar é criar. O ator tem que estar sempre estudando, exatamente, vendo, se permitindo atravessar espaços, né? Tudo é processo de inspiração. Artes plásticas, música, arquitetura, qualquer ferramenta, né, de criativa. É a inspiração para compor, né, um personagem, compor o seu processo em si mesmo, né? Maite, a sua história na TV é uma história que eu acho brilhante, porque você começou muito nova, né? Você começou em torno de 4, 5 anos e você aí passou por... Foi tantas novelas na Rede Globo, depois na Record. Hoje você faz um balanço assim da sua carreira, de 4 anos de idade para hoje. Você acha que já conseguiu fazer tudo que você queria? Nossa. Tudo? Ou você conseguiu fazer só uma metade, que ainda falta muita coisa? Eu acho que eu não fiz nem a metade, viu? Esse bichinho da escola... Eu lembro que quando meu pai... Eu tava, né, indo me profissionalizar de fato. Então, comecei a trabalhar com publicidade com 4 anos, fui pro teatro com 13. Com 17 anos, a TV já tava ali me paquerando e eu já tava começando a me inserir. E a época da faculdade. E aí meu pai, ele perguntou na época, o que você quer fazer, minha filha? Eu falei, tô na dúvida, se faço publicidade, rádio TV, ou se eu vou nas artes cênicas. E aí, na hora, ele falou, qual a sua paixão? Eu falei, pai, minha paixão é ser atriz, é artes cênicas. Então, você tá com dúvida? E aí ele falou outra coisa, ele veio dando essa facilitada, que é raro, né? Pais darem esse amparo ao ator e à atriz, que é uma profissão tão constante. Sim. E ao mesmo tempo ele veio com a missão. Então você tem uma grande missão. Um ator e uma atriz, ele tem a maior responsabilidade, talvez, de todas as profissões, que você vai traduzir todas as dores e vitórias do mundo. Então você... tem uma responsabilidade histórica muito grande. Você vai ter que se abastecer de muito... Você vai ter que estudar 10 vezes mais. Sim. Você vai ter que estar disponível 10 vezes mais. Você tem que se cuidar 10 vezes mais para conseguir traduzir e se colocar a serviço a qualquer história que você possa ser recrutada. E isso é uma grande responsabilidade. E aí ele falava desde muito novinha... Meu pai e minha mãe são Nossa, baita incentivo, nossa! É difícil a gente ver, assim, pais, assim, apoiando, né? Quando envolve arte, porque é algo muito de incertezas, né? Você não tem certeza. Mas uma vez um professor meu falou que você também se formando médico, advogado, ninguém garante que você vai ter pacientes no seu consultório, se você vai ter clientes para poder exercer a sua profissão. Você tem que estar apaixonado na sua vocação. Exatamente. E aí o que eu entendi também nesses últimos tempos, que foi uma grande virada da minha vida, entender que a gente tem multitalentos que a gente ainda vai desabrochar. Isso. Que são novas paixões que a gente pode aprimorar. E às vezes vão ser novas e desconcertantes e maçantes, porque nenhum trabalho só são glórias e é lindo, maravilhoso. O trabalho burocrático de produção, de organização, ele é maçante, mas aquilo também é um processo para você conseguir um resultado final. Por exemplo, no documentário que eu te falei, hoje a realização que eu tenho de saber que da minha ideia, que era o meu argumento, um desejo, que era quase uma insatisfação que eu tinha de falar, cara, eu preciso me aprofundar no universo criativo dos atores, preciso me reconectar Sim. às pessoas que eu tanto admiro, ou conhecer de alguma forma, fazer essa ponte. E ali eu percebi, quando no processo da artesania, né, que por isso que a gente colocou mise-en-scène, artesania do artista, nesse processo do descobrir fazendo junto, porque aquela equipe estava descobrindo né, nessas novas funções, quando finaliza e você bota o melhor que você conseguiu naquele momento, com a verba que rolou, do jeito que conseguimos, claro que a gente sempre pode melhorar, nada né, é definitivo, sempre pode aprimorar, mas quando você entrega e você percebe esse fechamento, é uma realização que não tem tamanho. Não tem, né? Maite, eu queria... voltando a falar de televisão, você fez muitos papéis, muita coisa na TV, mas se você pudesse recordar assim para mim alguns momentos que marcaram muito você, que vem assim na sua cabeça e mente, quais seriam? Olha, todos engraçado, assim, é muito difícil essa pergunta, né? Porque todos os personagens são fundamentais, né? Porque nessa construção
você se abastece nesse crescimento e aquela participação, sim, aquele personagem menor é tão importante quanto a protagonista, isso, né? Uhum. Porque é aquela trajetória de crescimento, de experiência que você vai, isso, tendo. Só que, claro, que tem uns que te tiram mais da zona de conforto, uhum, tem outros que dão mais o resultado, né, para o público e não necessariamente foi o personagem mais agradável ou confortante de fazer, sim, mas tem um resultado comercial, o Ibope. Tem outros que não dão Ibope e você tem uma paixão gigante por aquele projeto e você, isso, foi super feliz e se amou, sim, fazer e deu quase nada de Ibope, mas você, né, foi realizado. Ou participações... é, pontuais, uhum, que eu posso lembrar agora do início, assim, revisitando, eu tive uma participação que até hoje eu lembro com muito carinho, que foi no Cidade dos Homens, que era a produção da O2, sim, era a primeira direção do Adriano, uhum, Goldman, que hoje é diretor de fotografia do The Crown e tá lá em Londres, nossa, viajando, enfim, com uma filmografia incrível, era a primeira direção dele, ele já era diretor de fotografia. E Cidade dos Homens foi depois daquele boom de Cidade de Deus, né, criou-se essa série, é, falando sobre o universo da favela, eu era, sim, muito jovem. Não queria que eu passasse nesse teste, que eles falavam, eita, que eu era muito bonita para o projeto. Eu falei, não. Não tem cara, ah, da favela. Vamos, agora a gente vai. E aí foram vários testes, porque era uma personagem viciada em cocaína, muito, uhum, jovem, 17, sim, anos. Eu tinha tipo isso, 18, 17. Eu tinha 18, que tinha que ser maior de idade. Mas eu era muito novinha e foi um personagem muito visceral, assim. E o resultado ficou incrível por ter uma linguagem, uhum, de cinema. E é um lugar que eu tenho, assim, é isso. Você falou, sim, nossa, tem tanta coisa pra ver, porque eu quero muito fazer cinema. Isso. A minha vida, né, a televisão, nessa engrenagem, uhum, foi me tragando. E é um privilégio, uhum, eu amo fazer televisão. Mas me impossibilitou de ter mais oportunidades no cinema. E aí, sim, esse projeto ficou entre, né, foi pra televisão, mas com uma linguagem de cinema eu tenho, isso, o maior carinho. Mas muitos outros projetos, assim, com resultado de público lindo e também importantes para a dramaturgia nacional. Eu entrei na Record no início, que era essa promessa de, uhum, revisitar o monopólio e, isso, democratizar as redes, uhum, né? E foi um movimento, e é um movimento muito importante para gerar empregos, oportunidades de trabalho, revisitar espaços para a gente criar. E aí a Record criou, né, a construção dela. Eu sou muito grata por ter participado, assim, com os meus colegas disso. E aí uma novela que foi o grande... Foi, uhum, quando ali quebrou o monopólio mesmo, foi quando a gente chegou junto na questão do Ibope, onde aquilo, né, sedimentou numa nova era da dramaturgia, que foi Vidas Opostas, foi uma protagonista, uhum, que nasceu na comunidade, na favela. Isso. A gente gravou em Tavares Bastos, na comunidade local de lá. Foi minha primeira protagonista com 21 anos. Fiz, nossa, teste lá para 300, 40, 400 meninas. E acabou acontecendo e foi muito forte para a TV. Até hoje, sim, as pessoas, né, lembram. É uma novela incrível. Eu assisti, assim. Era boa, né? Era muito boa, muito bem escrita. Com a trilha do Chico Buarque, Marcílio, isso, Moraes, né, fazendo o roteiro, Avancini dirigindo. Um elenco maravilhoso que, sim, foi migrando da, né, da Rede Globo e, isso, trazendo essa fluência. Hoje, graças a Deus, isso não existe mais, essa fluência, né? Não existe mais competição nesse sentido, não, das, né, redes. Sim. Então, foi um trabalho intenso na época que hoje abriu porteira para gerar mais, verdade, e mais oportunidades, né, para os atores transitarem. E a gente não pode deixar de não falar de Os Mutantes, né? Nossa, gente, foi, gente, Os Mutantes também foi um marco para a televisão, foi, que foi o único, hoje, porque em questão de cinematografia, assim, do áudio, como é que se fala? Efeitos visuais. Cara, não tinha, nunca teve na televisão, foi, assim, a Record, ela abriu também esse caminho aí, que ela incrível, gosta, né, muito do gênero fantástico, uhum, aí depois eles despontaram pro épico, né, que aí foi uma questão... bíblica, que eles, né, viraram essa referência. E você passou por todas essas etapas, passei, né? Passei por todos. Fiz bíblicos, contemporâneos, épicos. Todo. É assim, eu fico muito feliz porque a gente que trabalha, né, com comunicação, com arte, ainda mais na questão industrial, uhum, televisiva, a gente vai criando famílias, isso, né? E ter essa oportunidade de estar sempre sendo recrutada é uma tranquilidade no meu coração, sim, de que, cara, é isso, assim. Meu pai sempre falava isso também pra mim. Meu pai e minha mãe. Um beijo, pai e mãe. Com vocês, Fenelon e Dona Tereza. Beijo do nosso programa também. Que eles falavam que o ator, e que é esse conceito que eu tenho, o ator, ele é um servidor, né? Sim. A gente
está entre a esfera quase divina de canalização de coisas, mas a gente é material e tem que estar muito aterrado isso. Com humildade. Sim. Então, olhar de ser operário da arte, ele foi martelado na minha cabeça desde criança, sabe? Você é operário, uhum. Você é operário. Sim. Quando eu assinei minha carteira, tive meu primeiro contrato, ali me senti executiva da arte. E hoje, né, eu saindo da contratação específica, eu me sinto proponente da arte. Sim. Então, são as etapas que a gente vai abraçando para entender que tem uma cadeia e que o processo é humilde, é generoso, é servidor. Uhum. E isso faz você ficar sempre na roda e sendo recrutada, sendo isso. Bem-vista, bem-vinda nesse processo. Com então, certeza. Lá, por exemplo, em Mutantes, era um trabalho insano. Porque muito. Não existia essa questão. Não existia, você não era. Foi pioneira. Né? E foram o quê? 2, 3 anos de novela, eu fiz 2 Sim. anos. E tinham muitos efeitos especiais. Claro que, para a época, tinha os desafios de qualidade. Era pouco uhum. tempo para fazer aquilo tudo. Mas era o melhor que podia ser feito naquele hoje momento. Hoje em dia, as pessoas né? olham... Agora teve a reprise, né? Recentemente, uhum. as pessoas olham e falam... Gente, nossa, a qualidade. Mas naquela época, era incrível. Ninguém perdia um Exatamente. Título. E às vezes as pessoas vinham só para falar mal, mas também era bom. Porque era um público infanto-juvenil. Tinha uma licença poética. Era teve um uma audiência universo muito fantástico. Boa, né? Nossa, até hoje. Muito. Até hoje. E também, assim, as experiências, elas acabam se cruzando, independente do tempo, né? Por exemplo, você foi apresentadora lá atrás da TV Globinho e agora você, hoje em dia, também é apresentadora, juntamente com o Gugu Nemer, né? No canal Like. Uhum. Como foi voltar para essa experiência como apresentadora Olha. E esse novo desafio também? Olha, eu vou te dizer, eu ficava muito nervosa na TV Globinho. Eu tava, uhum. Foi maravilhoso a TV Globinho na época, foi quando eu... Foi quando eu passei na faculdade de artes cênicas e eu ficava muito nervosa porque pela primeira vez eu não tinha uma personagem, era eu. Tinha que ser o meu carisma, né, a minha uhum. simpatia, a minha desenvoltura. E eu ficava insegura comigo porque eu era Sim. muito menina, né? A atriz, ela gosta, né, de ter sempre essas camadas para você traduzir, né? Sim. Que acaba que vira uma proteção uma de proteção, alguma forma. Isso. E quando você tá você, e a rede social despontou nesse sentido, né? Sua própria identidade, sua, uhum. seu próprio jeito, sua própria postura, seu próprio gestual, você tem que estar... Né, segura de si, ou pelo menos confortável uhum. dentro do seu corpo. Sim. E agora revisitar como apresentadora foi um lugar muito confortável, porque uhum. é um assunto que eu amo. Eu sou meu trabalho, né? Eu sou obrigada a ver todos os filmes e séries do mundo. Então, que trabalho maravilhoso para uma atriz. Maravilhoso né? para uma atriz, com perfeito, certeza. Mas desculpa de não ter menor né, questão de me aprofundar o que eu já fazia antes. Esse é um trabalho que eu já fazia formiguinha, te falando né, no meu site, uhum. blog, lá atrás. Isso. Então isso também ajudou nesse processo uhum. de curadoria. E estar com a câmera também é sair dessa zona de conforto de que o ator, o artista, ele é plural. Sim. A gente pode visitar várias formas de se comunicar. No teatro, no palco, né, como apresentador, uhum. como produtor. Então, essa possibilidade de expressão, ela é muito Isso. gostosa. E de descobrir o novo exato, também, né? Exato. Por falar em descobrir o novo, você também se descobriu dançarina, né? Gente, dançarina. Você foi vencedora do Dance em Brasil. Né? Uma maratona ali, como você falou mesmo, em várias entrevistas depois, foi muito pesado, foi. Porque é uma preparação, é uma correria, você tem muito pouco tempo para aprender cada estilo ali de dança. Como foi isso para você? Como foi essa experiência? Olha, foi, sem dúvida, você perguntar, Maitê, qual foi o projeto mais desafiador na sua vida? Foi o Dance Brasil. Sim. Primeiro que a gente não tem preparação antes. Eu tava fumante na época, sedentária. E dentro daquele corpo, daquele elenco selecionado, muitos ali eram profissionais de dança. Sim. Ou já tinham experiências em teatro musical. Ou já dançavam profissionalmente. Sim. Ou eram atletas olímpicos. Sim. E eu lá, né? Eu sou minhãozinha, tá, gente? Eu tenho 1,5 m, magrinha. E eu era só forrozeira na adolescência. Então, o meu diferencial só porque eu... dançava um forrozinho quando era menina. Então isso mostra que todo mundo aí de casa pode sim ser Total, uma dançarina. Mas pode isso, ter um talento pra dança. Mas isso é real. Como a gente se priva dos nossos hobbies, das nossas potencialidades,
E quantos talentos não estão por aí? Sim. Porque botaram na cabeça, ou alguém botou na cabeça de que não pode, isso. Ou que por causa da idade, ou por causa do corpo, ou por causa do momento, você acaba desperdiçando um talento, uma vocação, até uma profissão que está, por você não desenvolver e mergulhar, porque qualquer... né, artesania, qualquer talento, você tem que se aprofundar. E ali estudar, foi isso, né? Foi isso. O bailarino era muito bom, a nossa química era muito legal. Ele era muito bravo, maravilhoso, porque dança, amores, são todos soldadinhos. Mas tem que ser, porque né? Porque é repetição, repetição, ser. entrega. E eu sinto que também os astros, as energias, as coisas, elas vão também ajudando, colaboram. De acordo com a gente, com a nossa entrega. Então a gente fazia hora extra, a gente ficava se revirando ao avesso e as coisas fluíam. E milagres, literalmente, aconteciam naquele palco. Eu olho até hoje e falo, gente, como é que eu consegui fazer isso? Nossa, e ela foi uma experiência maravilhosa. Eu imagino. Porque assim, a gente olha de casa, a gente percebe que ali é uma entrega muito grande, né? É. E você, a gente já percebeu aí que é movida por desafios. Você aceitaria entrar em um reality? Esse foi o último reality que na minha vida, viu? Esse foi o último, porque essa coisa do reality, ele é delicado, porque é intenso a forma como é a estrutura de um reality, sim. Né? E você fica... O reality, ele foi desenvolvido para tirar o elenco da zona de conforto nesse sentido. E você fica muito vulnerável a tudo, né? Toda a estruturação ali. É verdade. E, assim, vulnerável realmente. Porque hoje em dia também você vê os cancelamentos que estão tendo hoje em dia, né? Muito por conta dessas participações em realities, exatamente. Né? Exatamente. E às vezes é perigoso até para a carreira exatamente. Mesmo, né? Tem que ter muito entendimento. Porque às vezes também é uma frase... editada, sendo colocada num contexto não legal. E às vezes você fica, você não sabe como aquilo vai ser construído. Verdade. Porque aí existe a narrativa, o roteiro do reality, o diretor do reality, a edição do reality, o player do reality, né? Então, assim, você fala o texto ele pode ser colocado em qualquer situação que não é o contexto que foi colocado. Você né? já teve convite para esses realities, assim, tipo Fazenda, já, Big Brother? Já, a Fazenda eu tive na segunda edição. E aí eu falei, não me fale um valor, por favor, que eu não quero saber. não me diga que eu não quero não pensar na possibilidade. Só, na época, porque na época da Fazenda, no início... era um divisor de águas também, assim, naquela época. Sim. Ou você ia se tornar uma celebridade, o que tá tudo ok, não tem nada contra, pelo contrário. São várias personalidades, celebridades importantíssimas no nosso país, comunicadores relevantes na nossa história, mas é um tipo de construção de carreira. Isso Como mesmo. Eu tava muito novinha, ainda despontando, eu falei, gente, eu quero abraçar a minha atriz. E minha atriz precisa de uma personagem, ela não precisa de um reality. Exatamente, não um reality. E aí... são escolhas, você abre mão de coisas para outras. O que está certo e errado, não, porque cada um constrói sua carreira. É tem atrizes que despontaram depois de reality e que são cases de sucesso até hoje. Então não tem como também falar que existe equação certa. É verdade. Mas naquela época, para mim, o que vale até hoje, eu sou uma mulher muito natural nesse sentido, assim, a minha vida é muito normal dentro da minha... tem muita humanidade por aqui. Sim. Então, reality, eu acho que precisa de pessoas um pouco mais excêntricas, talvez. Verdade, um lugar mais criativo, mas é mais excêntrico, mais específico dali. Eu sou... talvez não fosse interessante no reality, melhor me colocar na arte mesmo, que vai ser mais criativo. Verdade. Agora, pra finalizar, eu queria te perguntar, o que é Maitê... quer pro futuro? Nossa, gente, passa né, um negócio na cabeça. Eu acho que nesse momento final de ano, a gente quer um Brasil melhor. Isso, né? Exatamente. A gente quer um Brasil com mais democracia, com mais oportunidade de trabalho. A gente quer um Brasil com menos inflação, com menos violência, com menos intolerância. Isso a gente mesmo. Quer um país mais integrativo, mais amoroso, mais acolhedor, que a gente possa se abraçar sem medo agora numa retomada pós-pandêmica, sem tantas inseguranças econômicas, sociais, políticas que a gente está passando. Então, acho que é o momento da gente revisitar o nosso espaço interno, que a gente foi obrigada a olhar com muito carinho em pandemia, olhar com empatia todas as dores e desafios
e voltar para esse mundo com mais amor e com acolhimento certeza, ao próximo. Mais amor, isso. E isso está ligado à nossa arte, à nossa cultura, que é celebrativa. Isso está ligado com a nossa autenticidade, a forma que a gente possa se expressar com mais liberdade. Sim. Da gente não ter medo quem a gente é, da gente não ter medo de perder espaços ou pessoas por ser e pensar do jeito que pensamos. Sim. Que a gente possa ser mais agregador, mais amoroso, porque isso é uma nova etapa de reconstrução de país. Com certeza. E tá chegando agora o final do ano que a gente pode mudar isso. Isso mesmo, pra melhor. Gente, fica a dica aí pra todo mundo. E pra quem tá com saudade da Maitê nas novelas, assim como eu, aonde a gente pode ver você? No canal Like? No canal YouTube? Isso. Fala aí pra gente. Vamos lá. Ó, quem tá com saudade da Maitê Atriz, tem todas as minhas cenas de novela no meu canal lá, no meu canal do YouTube, Maitê Piragibe, Maitê com Y. Você vai poder visitar e ter um revival até eu bem novinha ali. Tem conteúdo autoral. Minhas redes sociais, @maitepiragibe do Instagram. Tô entrando agora no TikTok para tentar entender, eita, né? Já que o Instagram tá bugando. Sim. Tem o Facebook Maitê Piragibe Oficial. E a gente tá fazendo um trabalho lindo no canal Like, que é um canal de curadoria. É o canal 530 da Net Claro TV, mas caso você não tenha Net Claro TV, não tem problema, porque a gente também tá no YouTube, então você vai ter as melhores dicas de filmes e séries, não se perder nessa programação, que é tanto lançamento maravilhoso. Tanto lançamento, né? E é só acompanhar, que isso, as redes sociais estão aí. E assim, os novos projetos, o que eu posso dizer é que eu vim para São Paulo, acabei de me mudar. Eita, para abrir esse campo, porque o streaming muita tá aqui, coisa. Eu tô com saudade da minha atriz. Tá vendo, gente? Então as coisas estão começando a se movimentar. E por falar em streaming também, depois vocês também podem assistir o filme da Maitê, isso, que está disponível lá no Globoplay. E também, gente, vocês também podem, como ela explicou aqui no canal do YouTube, no canal Like, matar essa saudade dela, que em breve, com certeza, a gente já vai vê-la aí nas telinhas. Ah, e o último projeto de atriz é série Homens, na Amazon Prime, do Fábio Porchat. Que legal! Que é também um personagem que as pessoas vão, sim, odiar e vão amar ao mesmo tempo. Já estreou? Já estreou, já tem duas temporadas na Amazon, então quem tá com saudade também assiste, tá vendo, que é uma comédia, gente, maravilhosa. Fica a dica aí. E mise-en-scène, artesania do artista, como ele falou, na Globoplay. Isso! Amei! Obrigado, tá? Ah, Maitê, amei demais nossa entrevista. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito mais sucesso pra você. A partir de hoje a gente vai estar sintonizado. Com certeza. Tô aqui pertinho de você agora. Tá vendo? Gente, é isso. Aguardo vocês aí na próxima semana com mais uma entrevista exclusiva aqui no Sintonizado.